Quem quer ver ruína? A Eurásia é um excelente lugar. América do Sul aqui, principalmente o Brasil, é para quem gosta de ver a natureza, praia, sol, né? Curtir a liberdade, um ambiente tropical. Obviamente nosso governo tem que fazer muita coisa a favor do saneamento básico, educação, combate às endemias, tudo mais. Mas se o Brasil fizer a lição de casa, nós vamos atrair muita gente. Seu próprio europeu cansa de ver aquelas velharias. E é bom até fazer a experiência de viver lá um ano inteiro. Não é fácil.